Baixe os quatro jogos que tá na descrição. O desenvolvedor vai dar prêmio para quem ficar do primeiro ao décimo colocado. O primeiro vai ganhar R$ 100 e o segundo ao décimo vai ganhar um gift card. O sorteio vai ser realizado no dia 18 do 12 às 22 horas no canal do desenvolvedor. Para poder participar, você precisa ser inscrito. O link vai estar na descrição e conto com o apoio de todo mundo. Baixe os jogos que tá muito da hora e boa sorte para todos. E aí galera, Tubarão na área, trazendo pra vocês hoje mais uma vez vídeo de Last Day. Galera, é o seguinte, acabei de completar a nossa coordenada lá, peguei cara circuito, peguei bereta, peguei vitorete, cara top demais, peguei motor, galera, muito massa. Galera, agora é o seguinte, tô voltando no bunker e nós vamos coletar todos os recursos aí do terceiro andar, tá galera, do terceiro andar. Nós vamos com tudo aqui porque eu quero completar mais uma vez aqui, ó galera. Eu quero jogar nossa reputação aqui pro nível 6, tá galera? Nível 6, vamos torcer aí pra dar, entendeu? Qualquer coisa a gente pega, mata o galo cego lá, né galera? E vamos que vamos, galera. Vamos que vamos, tem umas paradinhas aqui. Essas paradinhas aqui a gente deixa aí. Beleza, vamos direto lá pro terceiro andar, galera. Tô equipado aqui. Já matei tudo que tinha de direito, tá galera? Matei tudo que tinha de direito. Nossa missão aqui é subir nossa reputação o mais rápido possível. E vamos que aqui a gente é carne de pescoço. Beleza, galera, beleza. Tá vindo muito item, cara. Veio muito item. Vocês estão acompanhando aí todo o nosso processo aí de farmada, né, galera? Todo o nosso processo aí de coletar os itens, tá, galera? Coletar os itens aqui, ó, beleza, show. Vamos abrir aqui os caixotes aqui. Lembrando que eu tô com essas armas, tô com essa arma aqui, tá, galera? E tomara que eu consiga completar agora, que aí não veio nada, trollou. Que aí o que acontece? O que eu pegar do galo cego, galera, vai ficar pro próximo bunker, entendeu? Que vai resetar amanhã, vai resetar o bunker. E aí eu fico de boa, tá, galera? Faltam 16 horas, 14 horas, negócio assim. Aí o bunker reseta, então a gente tem que limpar o quanto antes aqui. E a gente poder ver o que vem aqui pra gente, tá, galera? Até agora só veio 3 medalhões, tá, galera? 3 medalhões aí, beleza, show de bola. Boa, isso aí, esses kit médicos assim que é top, né, galera? Que é top, beleza. Não veio livro, não veio livro. Vamos ver, né, galera? Vamos ver. Tô achando meio estranho aqui, começamos muito mal. Mas não significa que vamos terminar mal, né? Pode ser que a gente termine bem. Olha isso aqui, ó, que lindo. Isso aqui veio bonito, isso aqui veio forrado mesmo. Pega aí, ó, show, o livro aí, ó. Quando tá no verdinho livro, opa, outro livro aqui. Aí é top, galera, é top. Galera, é o seguinte, deixa o like aí, galera. Vamos bater recorde de like. Conto muito com o apoio de vocês aí, entendeu? Opa, tem uma glockzinha aqui usada aqui pra gente poder trocar lá. Então, galera, conto demais, cara. Tô procurando trazer vídeo aqui. O jogo tá com poucas novidades, tá, galera? Vocês estão vendo aí que eu tô tentando trazer vídeo todo dia. Tá complicado, mas nós vamos que vamos. Graças a vocês aí, o feedback sensacional de vocês, tá, galera? Então, eu preciso que vocês deixem o like de vocês aí. Vamos que vamos, tá, galera? Beleza, então. Vamos lá, galera. Tá reparando aí, galera, que tá dropando pouca coisa, cara? Pouca coisa mesmo tá dropando aqui pra gente aqui. Mas o caderno aqui, a gente já pegou bastante caderno aqui, né? Vamos ver aqui, ó, esse gordão aqui, ó, caído aqui, ó. Ó, não veio caderno, tem que ser caderno, cara. Se viesse tudo caderno, você pudesse escolher, seria top demais, tá, galera? Galera, se você não conhece o meu canal 2 aí, o link tá na descrição, tá, galera? Dá essa moral aí, beleza? E eu fechei uma parceria aí, tá eu e o Gringo, coladão, entendeu? O canal dele também vai ficar aí na descrição aí, dá uma força pro Gringo aí. Eu sei que muita gente já conhece ele, o canal dele tá crescendo muito rápido. E vamos que vamos, cara, vamos que vamos, que o maluco é sangue bom demais, tá, galera? Tem esse frenético ali, galera, que eu não matei ele, galera, tá vendo ali, ó? Eu vou ser obrigado a matar ele aqui, ó. Vou ser obrigado a matar ele aqui, ó. Ó, ele vai vir aqui, ó. Show. Vamos lá devagarinho lá. Vamos levar ele pro macetinho aí, ó, galera, ó. Vamos levar ele pro macetinho ali, show. Beleza. Ih, moleque. Vem, neném, vem pro papai. Você é muito fácil. Olha isso aqui, galera. Muito fácil mesmo essa estratégiazinha aqui, ó. Ficar de boa aqui só esperando o candango chegar, galera. Só esperando ele chegar ali. E a gente vai matar ele simplesão ali. Depois tem recurso pra trocar a parada, né, galera? Tem que ficar olhando o mapa ali, ó. Que ele vai aparecer ali, ó. Apareceu ali, ó. Opa. Show. Toma, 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 toma. O barão ficou doido, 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 doido. Fácil, galera, ó. Fácil. Esqueci de matar ele, mano. Esqueci de matar ele. Pega aí, ó. Ah, moleque. Show. Não tem problema não, a gente come aqui, ó. A gente come aqui que a gente tá blindão mesmo, galera. Vou deixar essa porta fechada, só vou abrir quando for ali. Tá, galera? Só vou abrir quando for ali, ó. Abrimos os caixotes aqui, abrimos. Peguei as paradas aqui, show de bola. Vamos ver aqui, hein, galera. Vamos ver aqui, ó.
Vamos abrir esse caixote aqui, que a gente, porra, matou logo aquele freneticão lá. Vamos ver aqui os recursos que a gente tem aí, ó, galera. 7 cadernos. Tá bonito. Aí, mais caderno rápido. Moleque. Cara, não dropou nada aqui, galera. Que isso, hein? Me gingaria, hein? Ou dropou ali, eu peguei, não tô lembrado. Pode ir antes de matar o frenético lá, acho que foi. Acho que eu peguei ali de boa, beleza? Show. Aí sim, garoto. Caraca, não tá dropando as paradas não, galera. Tá vendo aí como é que as paradas é? Tá vendo? Pegar logo esse aqui, o caderninho, beleza. Pô, tá vindo... Tá, o bom é que tá vindo muito caderno, cara. Aí tá top. Tá vindo esses cadernos aí, é massa demais, tá, galera? Aqui não veio. Não veio o caderno aqui, não veio. Vamos abrir esse caixote aqui. E depois a gente pega voltando, né, galera? A gente pega voltando ainda. Tem muito item pra gente coletar ainda, tá? Então a gente não precisa entrar em pânico, não. Opa, olha isso, galera. Olha isso. Vamos deixar aquela parada ali mesmo. Beleza, show. Vamos pegar o frenético aqui. Caderno, 10 cadernos, rapaz. Que isso? Se tiver caderno aqui, eu vou correr pra braço, mano. Eu vou correr pra braço que tá topzera mesmo. Vamos lá, galera. Vamos lá. Show. Outro caderno. Meu Deus do céu. 11 cadernos, cara. 11 cadernos. É top demais. Opa. Vamos ver aqui, ó. Caramba, moleque. Eu acho que a gente vai completar aquela coordenada lá, hein, galera. Eu acho que vai completar a coordenada. Beleza. Show de bola. Vamos ver aqui, ó. Beleza. Cadê o cadeado? Cadeado tem que pegar, né? Cadeado é meio complicado de achar esse cadeado aqui. Vamos botar essa lâmpada pra lá, beleza? Até cupom vermelho nós pegamos ali. Eu nem vi de onde peguei esse cupom vermelho aqui, hein, galera. Sinceramente, nem vi. Vamos ver aqui, ó, galera. Vamos ver aqui, ó. Beleza, show. Pega aí, ó. Ah, moleque. Vamos abrir esse baú aqui. Senão acaba ficando pra trás, tá, galera? Acaba ficando pra trás mesmo. Beleza, show. Vamos lá, vamos por aqui, ó. Matei esses zumbis aqui, galera. Tudo tem bolação de matar eles, galera. Eu tenho uma estratégia que eu saio matando eles aqui. Depois eu vou mostrar a estratégia. Deixa no comentário quem consegue matar todos esses zumbis aqui no modo hard, cara. Se vocês tiverem dificuldade, eu vou pegar e vou fazer pra vocês, valeu? Eu vou mostrar pra vocês como é que faz aí. Repara que a parada tá pitando, beleza? Tá pitando aí. Caraca, não dropou nada também. Não sei nem se valeu a pena a gente matar eles aqui. Porque, meu Deus do céu, não veio nada de interessante aqui, cara. Nada mesmo. Martelo. Martelo, martelão. Pega aí, ó, show de bola, beleza. Vamos ver aqui, ah, pô, nada, cara, nada. Vamos ver aqui, ó, beleza. Esse gordão aqui eu matei ali por fora ali. Outro caderno, 13 cadernos, show. Se tiver coordenada, já vou na coordenada, né, galera. Já vou na coordenada mesmo, porque aqui a gente é sinistraço, galera. Sinistraço mesmo. Beleza, pega aí, show. Ah, moleque. Pega esse gordão aqui, não dropou, tá vendo? Isso que eu fico chateado, cara. As paradas não estão dropando as paradas. Aí complica, né? Pega aí, ó. Beleza, show. Não dropou. Ó, o frenético não dropou. Dropou, dropou. Opa, outro caderno aqui, ó. Vamos ver esse armário aqui. E vamos jogar as paradas aqui, galera, porque eu não vou ter espaço pra levar lá pra cima, não, cara. Vamos ver aqui o que a gente consegue pegar aqui, ó. Vamos deixar essa parada aqui, deixar essa parada aqui. Beleza. Vamos deixar essas paradas todinha aqui, galera. Todinha mesmo. Beleza. Vamos ver agora aqui dentro, galera, que a gente consegue pegar aqui. Só tem dois. Só tem dois que droparam aqui. Beleza, pega aí, ó. Será, galera, que a gente vai conseguir na coordenada lá de novo? Vamos ver. Se a gente conseguir na coordenada de novo, ó, moleque. Sem matar o galo cego, malandro. Com a K-47, michuruca, galera. Michuruca mesmo. Beleza, show. Vamos pegar aqui um nylon, pegar essas paradas aqui. Camisa, pá, beleza. Camisa eu vou deixar, galera. Vamos deixar essas paradas aqui, depois a gente pega e volta, galera. Depois a gente pega e volta, tá, galera? Vamos deixar aqui. Isso aqui, isso aqui. O nylon deixa aqui. Vamos ver o que a gente faz aqui com essas armas aqui, galera. Vamos subir. Depois eu volto aqui e pego elas. O resto eu jogo lá no saguão lá, beleza, galera? Eu jogo no saguão lá. E vamos lá, galera. Seja o que Deus quiser. Tomara que a gente consiga completar aqui. Pô, com sobra, rapaz. A gente tava muito devagar nessa farmada do bunker aí. Agora a gente toma o top aí. Tamo partindo com tudo. Tubarão, pô, conseguiu um tempo livre... De boa, né, galera? De boa, um tempo livre aí, pô. Tá chegando cedo do trabalho em casa e dá pra poder fazer de boa aqui, tá, galera? Vamos lá, vamos ver o que a gente consegue fazer aqui, ó. Vamos jogar as medalhões aqui. Medalhão nem enche, galera. Não vai encher, não, ó. Pô, não vai encher, não, galera. Infelizmente, não deu. Não completou. Eu pensei que ia completar, tá, galera? Infelizmente, não deu. Valeu, galera. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo aí. Tamo junto, abração, foi! Baixe os 4 jogos que tá na descrição. O desenvolvedor vai dar prêmio pra quem ficar do primeiro ao décimo colocado. O primeiro vai ganhar R$100 e o segundo ao décimo vai ganhar um gift card. O sorteio vai ser realizado no dia 18 do 12 às 22 horas no canal do desenvolvedor. Pra poder participar, você precisa ser inscrito. O link vai estar na descrição e conto com o apoio de todo mundo. Baixe os jogos que tá muito da hora e boa sorte pra todos.